Gustavo conheci em Londres. Aliás, mentira, Gustavo conheci em Brighton, uma situação engraçada, que eu estava a estudar em Brighton. E quando conheci o Gustavo, ele disse, o que estás aqui a fazer? Tu vens já para Londres. E quando fui com o Gustavo, nunca mais voltei para Brighton, e sempre estivemos a fazer música juntos, e a partir daí. E quando chegámos a Portugal, tínhamos um projeto de trance chamado Zoom, que era trance progressivo, e de conhecer esta malta porreira, como a Mariana e tal, elas iam-nos ver a tocar, e nós fazíamos, organizávamos umas festas no Prior Velho, que era, a gente chamava de Barracão. Aquilo agora chama-se Flying House, que é uma casa de artistas para alugar, para eventos de aniversários, e aquilo é um palácio de artes. E na altura era um barracão privado, a gente abria a porta, tínhamos lá as colunas, e começou a encher bastante, começou a ficar famoso, tanto que a nossa agente, a Mariana, propôs-nos tocarmos mais a sério, levámos isto mais a sério. Nessa altura já tínhamos o projeto Stereo Addiction, que era essa convergência entre o trance e o house progressivo, que foi com esse tipo de música que eu vivi muito em Hong Kong, embora do house americano, conheço tudo. Mas quando chegamos cá a Portugal, passado um ano, dois, fizemos o Stereo Addiction, e a nossa agente, entretanto, convida-nos para tocar Londres quase todos os fins de semana. E pronto, o meu colega, o parceiro Gustavo, acabou por casar-se com ela e teve três filhos. Olá, Gustavo, da Mariana. Um beijinho. E, Johnny, qual é que foi o teu set mais longo? Aí, nem sei, sei que há pouco tempo toquei 12 horas. 12 horas. É muita fruta. E continua a E qual é aquele sítio que tu te imaginavas agora, se pudesses amanhã ir tocar? Boa pergunta. Eu antigamente tinha uns ideais, que eram os objetivos, quando comecei, que era tocar com os meus ídolos. Sim. Já arrisquei bastante mesmo da lista, portanto, a minha missão mudou para há 10 anos, que era ir tocar a sítios, certas casas que eu gostava de ter tocado, que já não existem. Gostava de ter tocado no Om, no Japão. E gostava de tocar na Colômbia, em Bogotá, no Nepal. Gostava de tocar em tanto sítio. Quem não toquei? Já has de tocar. Sim, sem desistir, vamos lá ver. Claro que sim, quer dizer, dois para amanhã as coisas também evoluem tanto. E vês-te a tocar também assim em algum evento especial? Sim, eu estou mais a favor, estou mais a apoiar mais estes movimentos. Claro. Que são mais a comunidade, a consciência coletiva. É um grupo de amigos que acredita nisso, são mais abertos. Não é, está fechado para um negócio que sabes que mais tarde vai também morrer, porque o que vem novo é que é bom. As pessoas esquecem-se que as coisas precisam de amor à camisola e resiliência, e às vezes quem ama esses projetos acaba por ser um grupo de grandes amigos, e depois as pessoas têm as suas vidas, acabam por separar dois e não aguentam dar sustentabilidade a tal projeto, e as coisas acabam por morrer. Pronto, é importante não esquecer a humildade e que há sempre vir outra coisa por cima, e a gente, para mim, o meu objetivo é estarmos todos juntos. Portanto, não sou contra o negócio, e tem que haver e sítios bons para dançar, com bons PAs, mas eu encontro mais facilmente a tocar numa festa privada, se calhar, do que... agora não assisto para tocar. Mas pensei no evento. Se calhar, encontras... Mas eu sou mais fã de movimentos mais pequenos. Sim, e mais ligados à expressão, à comunidade, a partilhar arte. Isto é, na verdade, para mim é uma arte. Sabe? Embora softwares e todas as pessoas dizem que a arte é selecionar música, eu acho que eu passo a minha vida toda a selecionar música. Uma coisa, se fores um condutor de carros, tipo. Tens de preocupar em ter gasolina no carro, isso é obrigatório, claro. Senão não podes acelerar. Claro. Portanto, essa parte tem que ser digging, procurar a música, tem que ser todos os dias, e quando não é todos os dias, tem que ser as tais 12 horas. E por falar em software, tu daste bem, lidas bem com o Ableton? O Ableton, sim. Para produzir, para produção. Eu sou muito autodidata no que diz respeito a qualquer tipo de software, porque eu comecei a fazer design com 13 anos a brincar num computador, a minha primeira animação foi no PowerPoint, que é um software de apresentação de slides, só que tinha a latência de slide para slide de um quarto de segundo, então já criava uma animação.
Tudo começou com o PowerPoint, não é? Criatividade. É criatividade, isso é verdade. E Johnny, diz-nos qual é que é a tua rede social preferencial para as pessoas te seguirem e acompanharem o teu trabalho? Pois, da última vez que estive aqui a tocar fizeram essa pergunta e eu... Que é bastante importante. Onde é que podemos apanhar? Eu disse, se calhar em minha casa, numa festa, e não foi bem o caso. acho que eles quiseram dizer onde é que podem apanhar. Sim. Online. Na minha página do Instagram, que é onde eu publico mais o meu processo, porque eu publico as coisas para mim, e depois faço assim e vejo partes da minha vida que eu passei e sei daqueles momentos pelas postas, pelas cores das fotos, e já sei que, olha, daqui vou de férias agora. É um calendário para mim, portanto, tudo que eu vou fazendo ou vou fazer é que vou acabar por pôr lá, portanto, vai ser sempre a minha plataforma para me seguirem. E no Facebook também. Mas o meu Instagram é escondido, não é o nome DJ. Então, no Facebook. É, mesmo no Facebook é que é Johnny. Tens a tua página lá, tens mais de 2000 e tal pessoas a seguirem-te. O Instagram é o John Groove, que é muito mais fácil. Mas tu tens noção que tu influencias o gosto musical de muita gente. Esse é o que eu gosto. Eu percebo muitos artistas que chegam a um evento e tapam para os outros não verem. Repara, eu consigo compreender os dois lados. Porque há o rapaz que toca todos os fins de semana em todas as cidades do mundo, uhum, e toca três cidades num país e já está a seguir aí para cá para outra e não para. E tem muita música e muita oferta e está rodeado de pessoas, em vez de estarem a dançar, estão atrás a querer filmar o que é que ele está a tocar. Portanto, isso também não é. Isto vai contra o digging, contra a paixão. Não há mal nenhum partilhar a música, mas eu compreendo o lado até que certo ponto. Mas pá, se também não fores uma pessoa assim, tipo, não tens que estar a tapar e escrever para ninguém ver, porque eu sou, pronto, cada pessoa é como é, mas eu sou mais a favor, amanhã já tenho outras novas. E se tu tiveres novas também passas. Claro. Vamos falando sobre isso. É um bocado por aí. E qual é que é a tua opinião entre produzir música e tocar? É completamente diferente, embora se ajude. É a mesma coisa que um arquiteto e um engenheiro entendem-se, mas não se entendem, eles até um bocado. São coisas diferentes. Um arquiteto pode ser até um bom engenheiro, um engenheiro até pode dar um histórico de arquitetura, mas cada um nos seus lugares. Um DJ tem que estar preparado para muitas coisas. Portanto, é mais ou menos quando dou aulas. Bom, não gosto muito de dizer, não dar aulas, mas partilho esta informação. Gosto de dizer o que aprendes, vais praticar bastante. Se tiveres em casa o material, se gostares, vais praticar. Portanto, o que podes aprender de uma pessoa assim é como se afasta aquelas pequenas coisas, porque tens de ter essa técnica de DJ. E um produtor normalmente é contratado para fazer aquela pessoa, aquele som, aquela altéria que ele criou, vais lá representar isso. Eu, quando sou contratado como DJ, não quero dizer que eu só vou tocar o mais fácil e meter toda a gente a dançar. Não, eu quero é ver toda a gente a dançar. Se tiver que puxar uma da cartola para juntar X grupos de pessoas aqui à frente e contagiar o resto da casa, isto é importante que se possa passar para uma pessoa que está à procura de profissionalismo. Em vez de criticar porque só tocam músicas, que só o grupo deles é cover. Portanto, eu acho muito importante saber dividir as coisas, embora uma ajude a outra. Claro. A arquitetura tem a ver com estrutura, o engenheiro gosta de ver uma boa espaço, portanto, eles têm que comunicar os dois, mas são duas profissões diferentes. Certo.